Olá meus amigos, estou aqui no supermercado novo, uma farmácia, né? E eu vim aqui fazer uns vídeos para vocês rapidamente, para mostrar para vocês como é aqui a nova farmácia, os preços aqui da mercadoria. Espero que vocês gostem, né? Farmácia aqui, vamos lá dentro, fazer vídeo aqui dentro para vocês rapidamente, mostrar alguns preços aqui de pão, refrigerante, bem baratinho, vale muito a pena. Seja bem-vindo sempre, Deus abençoe. Seu amigo Marcelo Dias aqui. Grande abraço. Daqui a pouco a gente volta aí. Entra aqui, ó. Eu tenho um negócio para colocar no aqui. Saiu o alquinho. Tá bem imprimir só. Os carrinhos de compra, né? Que não paga nada para pegar e aqui você entra, né? Você entra aqui não, né? Aqui é a parte de bebida. Mas aqui tem umas partes aqui que eu gosto. Inclusive eu tô até tomando. Para não estar tomando refrigerante e água com gás, 88 centavos, baratinho. Aqui também eu compro nessa aqui que tem um saborzinho de limão muito boa. E tem essa daqui mais baratinha. E bem baratinha, né? Tem água normal, ó. Água normal. E aqui tem um suco que eu gosto muito, né? De Caps, né? É bem gostosinho, meio com leite, parece. De uva, né? Acho que tá aqui Budol, né? Budol em japonês é uva, né? Tem esses daqui assim também, né? Bem legal. Coca-Cola ali que não pode, não posso mais tomar isso. E a Pepsi, né? Diferença de 40 centavos pro preço da outra, né? E tem a Pepsi Zero também, que é 128, né? É essa aqui que eu gosto, pessoal. Essa aqui, ó. Eu não sei bem se é refrigerante ou se é água com gosto de sabor limão, né? Mas é muito delicioso, tem um gás muito legal para arrotar, ajuda para mim a arrotar, que eu tenho problema no estômago, eu não consigo estar arrotando, então contribui para mim ajudar a arrotar, né? Muito boa, 118 iene. Já tá com imposto, tá bom, pessoal? E essa aqui também que é muito gostosa, só que eu tô evitando, né? Tá tomando refrigerante. Tem a Fanta uva também, ó. Né? E essa aqui é de pêssego, né? Não gostei muito não, não gostei muito legal não. Mas tem gente que gosta, né? E o chá, né? Parte do chá aqui. E é muito legal. Eu vou mostrar agora aqui uma parte também. Que esses produtos que estão botando assim, ó. É tudo em promoção que tá para vencer, né? E eles vendem bem baratinho. Isso é tipo shoyu, né? Aquele molho inglês lá, molho para salada, tem assim, ó, bolinho bem gostosinho isso aqui, 158 ienes, né? Não vem muito não, 115 gramas, né? Bem levezinho, mas 158 ienes. Esse leite aqui que é o único que tem aqui japonês, que eu gosto. Só que ele tá muito caro, ó, 360 gramas, só que 580 ienes, muito caro, né? Esses molhos aqui são molho mesmo, ó, líquido, para colocar nas carnes, que o japonês gosta de comer carne molhada na água, né? E a crua. Aí joga esse molho aqui para dar um sabor melhor, né? Talvez seja um tipo de tempero, né? Tem esses suco aqui de limão, ó. Conhecido, né? Que eu achei muito caro, 222. É muito caro, né? Esse aqui, ó. Parece famoso. Achei muito caro, 310. Tem coisas assim que não é assim, né? Uma grande, eu compro uma grande por 500 de 1 quilo. Aqui 292, muito caro. Então tem coisas que compensam, tem coisas que não, né? E aqui é para as mulheres, para as senhoras, né? Quer cuidar da mão, do rosto. Ó, essa aqui é de babosa, aloe vera, né? Muito boa. Esse daqui, ó. Agora os preços aqui assustam. 1.134 ienes. Esse aqui, 616 ienes. Depois ver se eu coloco os preços, né? Não sei se isso aqui é rolon, parece rolon, é. 523. Eu já achei muito caro, viu? Esse daqui, ó. Não sei o que é, para você que conhece aí. 1134.
Tem cortador de unha. Cortador não, tesoura, né? Caro que só o bexiga. Muito caro. Também, 488. Tem luva, cachecol. Tem meia calça. 686. É mais que o pessoal do meu pai, tá bom, pessoal? 626. Tem meia também, ó. Eles vendem meia assim. 3 de meia, 700. Eu comprei esse dia 5 por 200. Tem coisas que compensam, lá tem coisas que não, né? E chega muito japonês. Isso não é uma filmaria, né? A parte dos pãozinhos que é barato. É salmão. É uma coroa com maionese. O chefinho, né? Aqui 108 uma bolsa. Eu gosto de com a manteiguinha, muito bom. Aqui delicioso. Vou ficar com papel. Esse daqui também que eu gosto. Uma salsicha com queijinho. 99 reais. Tem panelota aqui, né? Aqui tem uns cafés, ó, que é café pronto. Eu gosto muito desse, é um dos melhores que tem esse daqui. Tô ganhando nada, né? Mas tem que falar a verdade, hein? Esse daqui também é bom. Não sei se... Eu vou comprar um desse, tá mais barato, né? 98. E Racon dá. Esse chazinho aqui que é delicioso. Esse chá aqui, ó. Esse aqui pode comprar, de limão. Muito gostoso. Também é bom. 78,5. Se você quiser também refrigerante em latinha, tem aqui, ó, 65 centavos. Fanta, Coca. Esse daqui, Mitsui, é muito gostoso. É tipo uma Sprite, né? Tipo é soda, né? Isso aqui é de laranjinha, muito gostoso. Para as crianças, né? Isso aqui é uma vitamina Real Gold, né? 55 centavos. Olha o tamanho da Coca. 49, é melhor você comprar essa, muito caro. Tá caro, né? Chama Pocari aqui, né? Tá bom. Essa aqui eu tomei muito quando eu trabalhava na soda, no navio. Tomei muito essa vitamina aqui, muito barato. Pagava 100 e pouco aqui, tá 78. Quase o dobro eu pagava lá, né? No estaleiro. Esse aqui também eu passei a gostar e comer bastante. Cada um irmão comprava pra mim, porque eu sempre lembro dele. Um homem abençoado, ele sempre ia no mercado e sempre trazia pra mim, que eu gostava. Isso aqui é de momô, né? Momô é pêssego. Isso aqui é laranja, né? Laranja. Isso aqui é misturado, vem pera, momô ou laranja cravo, né? De suco assim para as meninas, para as crianças, para quem tem criança. Vale muito a pena. Esse aqui também é bom. Bom para uma pessoa só, né? Mas fazer uma comida rápida é legal, né? Um molhinho aqui, ó. Eita! 258 de frango. Carne de porco, frango. Né? Tem esses comidinhas assim que o japonês gosta, mata a fome. Comer no carro, viajando. Eu comprava muito isso aqui de queijo. E tem aqui, ó, pra quem gosta,
tipo salame, né? Mais fininho. E as verduras, né? 48, cebola. 48, a batata 108. 40 e poucos reais. 40? É. Não, meu Deus, que mentiu, pessoal, desculpa. Tá 4 reais, né? 3 reais e pouco, dependendo do dólar. Então, é isso, o ovo, vou comprar o ovo aqui, o ovo tá barato aqui, ó. Comprei um, tá 138, ainda tá, ó. Você pode levar até 2. 3 já fica 158, porque você tá tirando outra pessoa, né? Então tem que ajuda a pagar um imposto. Eu vou estar comprando um a 138. 5 reais, mais ou menos, uma bandeja de ovo, né? Depois eu coloco o valor traduzido para você, mais ou menos. E aqui, quem gosta, tem o molho, ó, esse soço, né, que fala, é tipo miso, tondeiro, misocheiro. Muito bom para você tomar no café, no almoço, né? Se tomar acompanhado disso aqui, pode comprar sem medo, que é muito gostoso e é muito bom para a saúde, né? E eu agora, a saúde um pouco debilitada, estou tomando bastante misocheiro em casa. Ao açúcar, 178. Isso é açúcar, tá bom? Há uma diferença do açúcar, que é shiru. O açúcar é sator e o sal é shiru, tá bom? Então, às vezes as pessoas compram sal pensando que é açúcar. Tá acontecendo comigo. E existe também o sal, né? O shiru, né? Mas isso aqui é sal, né? Isso aqui é sal. Tem que ver direitinho se não é sal mesmo, gente. Ah, separaram o sal do açúcar. Aqui é o açúcar e aqui é o sal. Porque as pessoas compram errado. Isso aqui é sal, aqui é shiru, né? Tá vendo? Aqui é o sal. Eu já comprei sal pensando que é açúcar. Vai botar no café quando dá aquela golada gostosa pensando que é açúcar. Ó, e você que tá com problema de diabetes, pressão, pensa num negócio bom pra saúde, é isso aqui, ó. Passei a comprar. Deixa eu colocar aqui. Depois eu falo quanto ficou isso aqui pra vocês. Ó, tem de tomate. E eu prefiro os de fruta, né? Vem maçã, vem cenoura, laranja, né? Aqui meu pai mandava eu tomar muito, que eu tinha problema de anemia antigamente, quando eu era criancinha. Meu pai mandava eu tomar muito, né? Cenoura, beterraba. Muito bom para problema de anemia. Tá mais barato, 188, ó. Tá bom? Isso aqui também é gostoso, 218, é um pouco mais caro. Esses dias eu comprei a 180. E tem esse tipo aqui que é... não sei o nome não. Tá bom? Fazendo um vídeo aqui também sem jeito, né? Eu não pedi a permissão, mas já passou, ninguém falou nada. Também às vezes fica com medo que é estrangeiro para não... já que vai processar. Meu Deus, o tamanho dessa banana, pessoal. 3 bananas por 179. Não tá barato, não tá caro, né? Esse docinho aqui é gostoso, não passo mais essas coisas. Bom também. Isso aqui é motilha, conhecido. Tenha cuidado que isso aqui, pra quem não conhece, tem feijão dentro. Tem quem não gosta de feijão daqui do Japão, que é doce, tem que ter cuidado. Esse daqui também, aqui de creme, muito bom. Esse aqui é gostoso, pode comprar que esse aqui é bom. Eu tô evitando doce, né? Esse pão aqui tem copa de chocolate dentro, ó. Muito bom. E esse aqui que eu amava, meu Deus. Esse aqui é uns pãozinhos de creme. Oh, meu Deus. Não posso mais não. Eu vou fazer um vídeo explicando porque eu não posso, você já imagina, né? Minha esposa comprava muito isso aqui pra mim. A rosquinha aqui é muito deliciosa de trigo e chocolate. Pensando em misturar com café. E a vontade tá sendo bom. Eu já comprei dessa. Eu ser menos agressivo do que aqui. Então é isso. Deus abençoe. Depois eu mostro aí quantos foi essa simples compra que eu fiz só pra repor lá em casa. E Deus abençoe. Espero que vocês tenham gostado aí. Se quiser mais vídeo aí, no supermercado aqui no Japão, vocês fazem que a gente faz aí. Tá bom? Deus abençoe. Um abraço. Obrigado aí. Se inscreve, compartilha aí, curte aí. E vem fazer parte da família.
E eu esqueci, ó. Aqui também tem esses café aqui, ó. Baratinho, eu comprei um. Tá 88, o outro tá 98. De iene mais barato, né? Então isso aqui é aqui. Não sei quantas gramas é. Que é pequenininha. Nunca bom. Sempre tem promoção. Você vem nesse mercado aqui, aí no vídeo você pode achar promoção. E às vezes fica aqui também alguns bolinhos. É legal. Mas nada abençoe. Você que não pode, né? Um grande abraço, fique com Deus. Vem fazer parte da família. Valeu.